a jugar. ¡Vamos! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Stick to the track on my way to the top. Your pit got it locked from goose to lock. So R.I.P. a big in Parker. That he's not, but damn he's hot. Label flop, but pit won't stop. Got her in the cockpit playing with pits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. Enjoy me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Danke pra quem tá conosco, televidente, depois que nós entrate de nos dois programa, a hora de 5 de dezembro, antes estava tá Kingdom Day, não? Koningsdag, Koningrijksdag, receia, me quer sonhou em nota, para que tu ribeje, esse é uma chá, mas como eu nota dia livre, mas, pois, esse é dia de, a hora de 5 de dezembro, começa, tour dia de semana, especialmente já viernes, nossa 13 pavo, loqueta, Mr. and Miss Exclusive, então, essa aqui tá echt um weekend fashion, para a temporada aqui, pode ter que bling, mas eu sabia sempre, it don't mean a thing if you ain't got that bling, novo, novo, aí é na Mr. and Miss Exclusive, tira vista de nosso styling de água de arriba até above. Então, bota clapa by qualquer happy hour, qualquer fiesta, qualquer celebração. Mas acorda, a UET é o último dia verde para ver com Páscoa. Então, durante a mesa da única, primi turcos, nem outro panampa cúmplico e temporada festiva aqui, para o que está trata na fashion. Uma bonita blusa nos tem cobiça, e prentam, tu sempre vai nos tabiçabo. Ora, botinho quase, você está combinando com o prentam. Vou ver, botinho trata um print de animal, mas é um color básico, não, mas é um neutral color. Não worry com o Kiko, e tem que falar na neutral, tem seu marrom, tem seu creme, tem seu branco, tem seu preto, então é seita do um toque neutral. Apesar então, que é detalhes macha bonita mesmo, e bling, flaming, então, quem não pensa? A flor não está, mas combina. Macha greatness e detalhe de flor. Nessa botinha é bestia, tem é jungle, então, mesa, tem é flowers, não, que shapes into the tulips. Mas é bonita mesmo. É combinação de e print, de animal e é flor. Nan. E nos jeans na me saco é flying monkey na assim, um costo durante de 2017. Pero essa aqui tá click B. Essa aqui tá um tiki mais econômico com esse de flying monkey. Pero igual, igual de fantástico. Então essa aqui tem seu detalhe, mas é cute mesmo. Na é parte de epia. Nessa, não tem jeans, não tem tour, sorte, costo, sorte, buraco, tour camina, tour raspar, então essa aqui também é um razor cut. Então se você basta franhe um tique mais na parte de lá, então nós diz, uma vez nós está aqui bom, nós tiramos um bistro e um sapato, não, também chega novo, novo, aí na Mr. and Miss Exclusive. E você sabe, você pode um pouco de desastre e um dance floor com esse sapato na aqui, você sabe, não? Não está mais cômodo mesmo. Tem esse não mais bom, um pouco mais plat. Também mais bom, esse não com novo bis de alto, assim na alto. Tem na branco, tem na ouro, tem na creme, tem tu color. É color não básico para a temporada. Então, a nossa 13 é um preto, pavo. Masha bonita mesmo, masha cômodo, com a chega novo, novo, nang sapato nang italiano, aya na Mr. and Miss Exclusive, nang tem masha roupa mesmo, diferente estilo, então essa aqui tá 1,13 pavo, mas só tem essa aqui também na diferente altura, diferente inches. Então, essa aqui é um de mais alto. Mas, claro, assessora tem aqui caja e caja e mais caja de assessora. E chega aí na Mr. and Miss Exclusive. Ando tira um vista, riba e cuff aqui. Mas é greatness. E agora também com nossa curva assim, mímica de e textura de essa aqui para pôr match um tique e detalhe riba nossa blusa. Mas é greatness. E tá? Roupa bonita. Gold makes everything so rich.
Ato tambe nos hupel na, gumesa nos standard, nos rinchoria ng standard di hupel tambe, masha great. Patur o cachorro, essa aqui tem um tique detalhe, kuta. Você tem que maneira groba, riba de, maneira da bisa, kuta, dune um tique sparkle, macha bonita. Pero tem esse tan liso também, tem esse tan rose gold, macha bonita, plata, branco, colorido, e rinchorena com fleco, e diferente biju, colharda, macha bonita, macha great, mais obtenível. Ah, yam na Mr. and Miss Exclusive, queda pendiente para o que te trata, e gravação, e clip de dan. Show de moda para a temporada aqui, então bota aqui da pendiente para esse. Então, nós não por mais se mencionar, nós acabei na um dunk na Frenesis Hair Fashion. Me sabe, o time, all you need is your hair to be fashionable. Então, se você acabei na fashionable turcos, qualquer outfit que você viste, também está aqui da macha bom mês, a Frene está tão macha bom, está feio, macha bom mês, corte, é estupendo, tanto cabelheiro como dama. Então, também sua instalação. Também está super, super bom. E tem tudo técnica, nan, novo, net e rings. Nan, dos tour esse é nan, Frenesis Hair Fashion e por assi, pabo, pabo, pabo. Até nosso nabo e tep. Bota baie for di agora aqui trapo, a sua trepão para ser temporada aqui to hot. Anto já botei um bonita coifeur para Páscoa, que apertura de carnaval. Anto depois bota com um chin up, anto te queda macha bonita mês. Pois esse é no styling de awe, macha great mês, net no weekend styling, pabo. Fantástico, tira um bista, e click jeans na, no Saturene, Tamarana e Flying Monkeys, pero e click jeans na aqui, também está um tique mais econômico, pero igual de beijo. Então, nanta, essa aqui está um low rise, você não está high rise, está net na boa cintura, mas é great mess e jeans na aqui está. Então, tour e blusa na, novo com a Iega, me queria chamar um danke também para a boa reação na, que nos recebi para o que te trata, nos exotic fashion di ayera. Un saludo pa Miriam. Hi Miriam, glad you like it. Ang tour ay senang tamo ito obtainable aya na Mr. and Miss Exclusive ng tour tamo ay yega nobo sapato yung kos pa kabayero mucha tamo tour kos nobo pa itemporada aki korta falta un pari dia super may kuay kaba ang tour laga Mr. and Miss Exclusive book po up tanto na sa linya como na Santa Maria Wins Cruzada di Winston Church away. Pues el evidente es aquí te lo que nos ating pabo un pausa comercial cortico ora nos been back, nos tem Carlos Anthony com seus tasty tips. Espere. To the top, my way to the top. Your pit got it locked from goose to lock.